Fala galera, beleza? Estamos com mais um vídeo da Garagem do Chico e hoje, galera, vim mostrar pra vocês o vídeo dos primeiros probleminhas que apresentou o meu C March. É isso mesmo, depois de 50 mil quilômetros aí, muito, muito, muito acelero, muita pista, muito tudo, como vocês sabem aí, o carro é usado 100% sem dó. Apareceu alguns problemas e eu vou mostrar pra vocês o que aconteceu em detalhes e vou mostrar a diferença, o que mudou, o que não mudou, o que melhorou, o que não melhorou. E se caso você tem um Nissan March também que deu esse tipo de problema, talvez seja esses problemas aí que eu vou mostrar pra vocês que aconteceu comigo, vou dizer valores e tudo mais. Então é isso aí, galera. Deixa o like presente, se inscreve no canal. Se quiser falar comigo, nosso Instagram oficial tá aqui embaixo, chama a gente lá. Sempre respondo a galera, troco ideia pra caramba, sempre sai novidades lá também. Então é isso aí, tamo junto e bora pro vídeo. Isso aí. O nosso Nissan March aqui. Vamos ligar o bichão. Vou mostrar pra vocês o cold start dele, o escape que tá. É isso aí, partir dar um rolezinho e fazer um vídeo pra vocês. Então é isso aí, galera, hoje viemos num lugar diferente aí gravar pra conversar com vocês. Tamo aí na hora de Balneário Camboriú. A roda gigante tá logo ali. Se liga só que massa. E vim aqui pra conversar um pouco sobre os problemas que deu com o March. Então assim, galera, a gente sempre tava acelerando o carro, eu, né, principalmente. Eu comecei a perceber uma perca de potência. É algo, assim, não foi uma perda muito grande, mas tem que ser perceptível, né, de cada um. Eu percebi uma perca, assim, e de torque, de potência, assim, bem considerável, me incomodou. E, cara, esse foi o primeiro sinal. E outra coisa que começou a resultar os problemas que deu foi o carro ter... Eu sempre uso álcool nele, agora tá no álcool, né? Eu botei gasolina no carro, galera. A gente tá subindo a Estrada da Rainha, ó. Massa pra caramba aqui, na volta eu mostro pra vocês o caminho. Quando eu botava no álcool, o carro batia e ligava de primeira. Quando eu botei gasolina, o carro não queria ligar de manhã. Batia, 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 segurava na partida e nada. Segurava na partida e nada. Enfim, galera, começou a dar isso. Aí começou a perder mais potência ainda. O carro, quando estava... Eu ligava o carro de manhã, deixava o carro esquentar bonitinho. O carro acabava ficando... dando cabeçada, assim. Mesmo na gasolina ou no álcool, ficava bem estranho. O carro ficava bem... Parecia que tava sem acerto, sabe? A central ficava bugada. E assim, cara, começou a dar esses problemas, assim. Eu comecei a perceber que o carro perdeu potência e começou a dar essas falhas, ficou ruim pra ligar. E o principal de tudo, galera, o carro ficou muito beberrão. No consumo instantâneo dele... No consumo instantâneo, não. No consumo de combustível dele que tem aqui. Cara, o carro fazia 5, 4 km por litro no álcool na cidade, andando de boa, galera. Andando de boinha, devagarinho. Se eu ligasse o ar, fazia 4. Então assim, cara, isso nunca aconteceu. Na gasolina, antes, ele fazia 7 km por litro, 8, andando bem de boinha, fazia 8 ali no álcool. E na BR fazia 11. Então, cara, eu botei gasolina, começou a fazer 6 na cidade, na gasolina. E na BR fazia 11, morrendo. Coisa que fazia no álcool antes, né? Só que na gasolina. Então eu percebi que o consumo dele foi bem afetado ali. Foi uma coisa também que me chamou muita atenção. O carro tava bebendo muito, galera, muito. E um cheirão de combustível de excesso mesmo, sabe? Enfim, comecei a pesquisar quais seriam os problemas e fui direto ao ponto, né? Que muitas pessoas imaginam. Ou velas ou bico. Levei numa oficina especializada em navegantes, duas cidades pro lado, que mexe com Nissan. O cara já trabalhou na concessionária da Nissan e tal. O cara manja da Nissan. E levei lá. Daí, quando ele foi tirar, tirou os bicos, tirou as velas, mandou. Eu vou ver se eu acho as fotos e os vídeos pra mostrar pra vocês a diferença de que cada bico. Ó, dois bicos ok e dois bicos fora. Um bico tava alimentando muito pouco, o outro tava absurdamente e os outros dois estavam normais. As velas, duas estavam dando fuga pro lugar errado e tava bem desgasta já. Então, cara, o que eu fiz? Mandei substituir ali.
as velas. Aí, galera, ó, pista de balneário famosa aí, ó. Pra quem não sabe aí, todo mundo tá ligado, né? Nessa imagenzinha aí, todo mundo bate foto aqui, ó. A galera coloca os carros aqui pra bater foto sempre, ó. Aqui a roda é gigante, massa pra caramba. E foi trocada a liga, até sugeriu se eu queria trocar só o 2 bico, tava ruim. Eu falei lá, não, bota 4 bico novo. Botei 4 bico novo, troquei os 4 bico e as 4 velas. Botei de irídio, tudo originalzinho, né, galera? Tudo padrão. E galera, voltando pra dizer sobre o carro, aí outra coisa que foi feita também, que eu acabei me esquecendo, foi a limpeza de TBI. O carro tava com a TBI e com o coletor de admissão sujo, foi feito toda a limpeza, bonitinho. Trocado o óleo também, que eu já aproveitei e fiz a troca do óleo também junto já. Fiz uma geralzinha, né, galera? Então é isso aí, galera. Dos três anos andando com o carro aí, acelerando forte, andando no álcool, meu, andando. Vocês sabem, né, galera? Não preciso nem falar como o carro aí é acelerado na pista, arrancada, no México, no dia a dia. Cara, eu uso o carro severamente. 3 anos de cacete dando no carro, só foi os bicos, 2 bicos e as velas. É mais nada, galera. Até hoje não deu manutenção nenhuma, fora as pastilhas de freio, né? Mas isso aí nem conta. Como eu digo, o motor, né? O motor não conta. Então, cara, o carro é um tanque de guerra, galera. Voltou a ser 100% como era antes. O carro voltou a ser econômico, voltou a ser forte, voltou a ser a potência dele contínua. Ele chegava nos 4 mil antes, dava uma travada assim, parecia que dava uma amarrada pra subir giro. Tava bem estranho, sabe? Então voltou a ser 100% o carro que era. Cara, muito legal, galera. O carro é um tanque de guerra. Quem quer ter um carro pra talvez trabalhar com aplicativo, ou até trabalhar com entregas, ou trabalhar com outras coisas, assim, que precisa de um carro, e quer ter um carro pra ir num track day, num hot lap, brincar com a galera no México aí, cara, eu não vejo melhor opção que o March. Tem outras opções como o Up TSI, só que é quase 15 mil reais mais caro. Não tem vidro elétrico atrás, né? Não tem ar digital, não tem multimídia. O interior dele é feinho, não é um interior muito bonito, né? E eu acho aparentemente o March mais bonito que o Up também. Claro, o Up vai fazer um remap ali, vai ficar muito forte, vai andar mais que o March. Talvez ande mais que o March, mas cara, o March, cara, 3 anos aqui, ó. Eu já tive um Up, né, galera? Já tive que trocar bomba da água, tive que trocar bico, tive que trocar tudo muito caro. E vamos começar a falar de preços agora, né? Para trocar os 4 bicos e as 4 velas, galera, e fazer limpeza de TBI e tudo mais, eu gastei R$1.500. Então, cara, é um preço muito, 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 muito em conta. Na época, quando eu tinha um Up, meu Up era 2016 Speed, ele tinha os problemas do bico crônico, que era o bico AR, né? Não era o ER, que era do Golf TSI, que não é um crônico, que os novos vieram com esse aí, já que não tinha problema. Cara, só os bicos eram R$1.200, fora mão de obra. Então assim, cara, a manutenção do March também é bem mais em conta. O carro aí aguenta pancada de verdade, tá à prova aí. E é isso aí, galera, esse foi o vídeo de hoje aí, explicando pra vocês o que aconteceu. Eu vou fazer um vídeo agora acelerando com o carro, pra mostrar pra vocês ali, dando um rolê, acelerando forte mesmo ali, pra voltar 100% que era. E vai ter novos comparativos agora no canal, hein? Vai ter Marea, vai ter Asta 140 cavalos, vai ter Onix Turbo. Bah, esse Onix Turbo vai ser muito legal acelerar contra o Onix. Vai ter Up Stage 2. Vai ter vários carros aí novos pra gente acelerar, pra trazer pro canal vários aceleros. Então é isso aí, galera. Acompanha nosso canal aí. Quem gostou do vídeo aí, deixa o like pra gente, dessa força aí, deixa um comentário aí positivo. Se quiser tirar qualquer dúvida comigo, galera, segue nosso Instagram, Garagem do Chico. Sempre posto muita coisa lá, novidade. Sempre troco ideia com a galera, interajo bastante com o público ali. Então segue a gente lá, dessa força, beleza? E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Tamo junto, valeu e até o próximo vídeo. Big side, new, hang,